ainda como árbitro central, o mestre de jiu-jitsu, direto do esquerda da Rede Globo, Pedro Lino. E vamos então às apresentações oficiais do Correio Azul. Ele que representa o Pedro 61, bateu 60 quilos e 500 gramas, tem 25 anos, representa o jiu-jitsu, tem uma vitória. O representante da Pedro Lino.